A mãe quer ir para ali para aquele sofá ou quer que a gente vire esta cadeirinha e fique aqui ao pé do piano? O que é que prefere? Sentada no piano. Sentada no piano? Então espera aí um bocadinho. Vire-se um bocadinho para aqui. Vire-se um bocadinho para aqui. O João agora vai fazer umas perguntas